Eric TV é pra você em frente aqui, ó, Casa do Mel, que legal, né? Epa, favo de mel, tá com dor de garganta aí. Olha só, Eric TV vai mostrar aqui perto da Chapada, aqui, acho que essa localidade é Chapada, né? Ali tá Mucambo, Igreja Matriz, mostrar aqui pra vocês, olha só, tá aqui, ó, Sobral e Pacujá. Aqui essas obras que estão tendo aqui, ó. Pois é, Mucambo não para, né? Olha quanta pedrinha aqui, é calçamento, né? Que legal, aliás tem uma lama aqui, a LTV vai entrando, vai subindo, vai entrando, vai, não quer nem saber, ó, olha só. Aliás, aqui tá meio fechado, né? Quem é que fechou aqui? A guarda municipal, trabalhador, vamos ver o que tá acontecendo aqui, né? Pois é, a LTV vai mostrando pra você, né, o que tá acontecendo em Mucambo, né? É obra, é a saúde, a educação, vai mostrando, né? Olha só como é que tá isso aqui, hein? Casa do Mel, olha que bacana, né? Estão botando calçamento aqui, né? Aliás, já estamos indo na direção do cemitério, né? Eu até anotei aqui, eu vou falar pra vocês aí o que está acontecendo aqui, ó. Ó, 8 bilhões, nós somos 8 bilhões aqui de os seres humanos, né? Desde a época que nós éramos homo sapiens. Ah, eu tô indo, né, na direção do cemitério novo. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer esse cemitério novo aí. É uma conjunção, como é que é? É do município, né? A infraestrutura aqui do o terreno, né? O prefeito Canarinho, junto com uma empresa privada, né? Olha só que bacana isso aqui, hein? Olha só a Casa do Mel, que bacana, hein? Pois é, nós já fomos 108 bilhões de seres humanos. É muita gente que já morreu, gente. Por ano, ó, 1 milhão e 800 mil morrem. E nascem 2 milhões e 700 mil. As pessoas morrem de desastres, causas naturais, né? Epidemia. Aliás, de Covid morreram 15 milhões, né? Morrem do coração, morrem de câncer, suicídio, envenenamento, acidente, de fome, né? Assassinato. Causas de desastres naturais. Desastres naturais é o terremoto, o tsunami. Pois é, que tem um trabalhador aqui já metendo a mão na massa aqui, ó. Pois é, olha só. 60 mil, anotei aqui, 60 mil morrendo do terremoto na Síria, né? Olha só, trabalhador no Paraná, tudo bem, senhor? Bom dia. Bom dia. Pois é, aqui tá pegando um negócio sério. Aliás, está o tempo chuvoso aqui, ó. Estamos na estação chuvosa, mas o pessoal diz que é inverno. Não é inverno, não. É o verão, né? Que a estação chuvosa chove no Brasil inteiro. Mas o pessoal aqui pegou a mania de falar que estamos no inverno. Mas é a estação chuvosa, né? Como o professor Zé Maria Rodrigues falou. Aí atrapalha um pouco aqui, ó, o trabalho aqui do senhor, né? Aqui, ó, aqui também tem a terra, né? Vamos perguntar, acho que é aqui esse terreno, hein? É aqui do lado da Casa do Mel, olha só que interessante. Pois é, vamos acompanhar. Qual é o teu nome, senhor? Pedro. É o Pedro, obrigado aí, Pedro. Pois é, ele tá aqui pegando pesado, hein? O negócio é sério aqui. Aliás, aqui quem me trouxe aqui foi o secretário Isaac, né? Eu vou fazer a pergunta aqui pra ele. Senhor, é aqui o terreno? Cemitério novo? Mais na frente, é. Vamos lá? Aqui é a rua dando continuidade até o cemitério. Tá, aqui é o que esse terreno aqui? Qual terreno esse é? Esse terreno aqui, ó. Que esses rapazes estão aqui. Aqui é um terreno particular, é isso? Aqui é pra dar continuidade às casas populares. Ah, é mesmo? Que legal. E ali atrás é a Casa do Mel, não é isso? E a do artesanato. Do artesanato, até porque tá escrito Casa do Mel. É duas, mel e artesanato. Ah, entendi. Pois é, eu posso pegar uma carona aí com o senhor, é isso, senhor? Pois é. Vai fazer caminhada, que é mais na frente. Caminhada? Dá pra chegar lá a pé? É. Então ele também vai a pé, dá licença. Tchau, gente, tchau. Pois é, não quis me dar carona, ele também vai a pé, vai andando. Vambora, vem comigo, ó. Pois é. Então estamos deixando aqui pra trás a Casa do Mel, do artesanato, né? Pois é, vamos lá, vamos seguindo aqui, ó. Pois é, aqui, casa popular, olha só que interessante, né? Eu quero uma casinha, ó. Alô, presidente Lula! Alô, presidente Dilma! Alô, como é que fica? Eu quero a minha casa, a minha vida, né? Pois é, olha só, aqui também tem... Aliás, aqui também, como é que chama? Esse pedaço aqui parece que é pra passar água, né? Porque tá chovendo, mas tá tudo organizado, olha só. Aqui também tem umas casinhas, né? Pois é, que legal! É que a TV vai mostrando aqui. Vamos mostrar então o cemitério, né? Eu já falei ali o roteiro pra vocês que as pessoas morrem. Só de Covid foram 15 milhões que morreram no mundo inteiro, né? Aí teve a peste bubônica, peste negra, febre amarela. O pessoal vai morrendo de causas naturais. Animais também, né? Cobra que morde. Olha, falei em animais, olha os bichinhos aqui. Bom dia, senhores. Estão de boa aí?
Só que tá chovendo, né? Ah, não fiz nada não, senhor. Por favor, só tô passando aqui, ó. Então tá, tchau. Que eu não vou dar papo pra vocês, não. Eu ia conversar com vocês. Pois é, olha só aqui. Eu também tenho uma matazinha aqui, ó. Pois é. Vamos lá, vamos trabalhando aqui. Vamos lá. Bom dia, senhora. A senhora tá capinando, né? Olha só, tá tirando o mato? Que legal. É o cemitério pra lá? É. Ah, tá lá. É aquela construção ali? Que legal que o Isaac me trouxe até ali. Ele falou assim, vai andando e filma. Né? É qual o nome da senhora? Meu nome é Maria. Maria Lúcia. Dona Maria, a senhora nasceu onde? Eu nasci no município da Lá dos Freires. Que legal. A senhora tem quantos anos? Estou com 63 anos. Eu vou fazer 63 ó, em outubro. 23, eu nasci em 60. É verdade, pois é. Tô daí, a senhora nasceu em que ano? Eu sou do dia 13. Mas 59 ou 60? 60. Eu nasci, olha, nós somos do mesmo ano. Pois é. Pois é, olha só. Aqui, ó, eu nasci em... Olha só que legal. Que pois legal. É, pois é. A senhora trabalha, estuda, é aposentada? Não, nada, sou não, homem. É, né? Eu só posso me aposentar com 65. Eu com 55 era pra ser aposentado, né? É, né? É mesmo, e né? E aí eu sinto trabalhando na roça. É, né? Olha só a inchada aí da senhora. Cadê a inchada aqui? Vou tirar aqui pra ver se tem uma prova pra minha aposentadoria. Tá, é. A senhora tem filho, é casada? Eu sou solteira. Solteira, eu também. Solteira. Vamos namorar. Pois é. É, obrigado. É Dona Maria, né? É, Maria Deixa Lúcia. Deixa aí que o Isaac é já veio atrás. É Maria Lúcia, bate aí. Que obrigado, bota sim. Fica com Deus. Parabéns aí, hein? Uma mulher guerreira. Deus abençoe. Amém. Que legal, mulher guerreira. Obrigado, hein? Obrigado a você. Amém. Olha só as casinhas aqui, como eu falei pra vocês, hein? Pois é, eu peguei a carona lá embaixo, ó. O Isaac tá lá, ó. Tá conversando lá com os trabalhadores. Pois é, vamos lá. Aí que você vê, vai mostrando aqui pra vocês. A mulher guerreira, hein? Pois é, que legal. Ah, tá aqui, ó. Olha só. É, diz que natureza, empreendimentos e tal. Calma, senhor. Só tô passando aqui pra gravar o cemitério novo, né? Mas vem cá. Olha só, ele é grande, hein? Caramba. Como eu falei pra vocês, né? Mais de 1 milhão morrem por ano. Caramba, é muita gente. Aqui tem o calçamento, né? Que já estão fazendo aqui. É que a estação chuvosa atrapalha, né? Olha como é que tá o tempo, hein? Olha só. Caramba, aqui tem aqui essas vigas. Acho que é pra fazer o meio fio, né? Aqui tem muita viga, ó. Olha só quantas. Caramba, ele que teve, vai mostrando tudo aqui, ó. É o novo cemitério. Você já morreu ou não? Você tá vivo? Você vai morrer um dia, todos vão, nós vamos morrer, né? O chato é isso, né? É a emoção, é a memória. A gente vai aprendendo inglês, vai aprendendo português, vai aprendendo francês, alemão, vai aprendendo línguas. Espanhol, aí de repente a gente vai morrer, que nem o Ayrton Senna que bateu, quebrou o cérebro. Ele falava várias línguas, é muito chato, né? E memórias emotivas também, quando você era criança, os teus parentes, os amores que você viveu, é muito chato. Chato, né? Mas tudo bem. Olha só, aqui tá a obra, né? Aí que a TV vai entrando, hein? Cemitério novo, olha só que legal, hein? Você já morreu ou não morreu, né? Pois é, olha só, eu tô vivo ainda, mas um dia chega a nossa hora, né? Pois é, o chato é isso, né? É a emoção de você morrer. Olha, tô aqui em frente ao cemitério novo que vai inaugurar. É uma conjugação, como eu falei pra vocês, é uma empresa particular com a prefeitura do prefeito Canarinho, né? Vamos entrar pra ver como é que estão as obras, olha só. Daqui a pouco o secretário tá aí pra me dar carona pra eu ir embora. Olha só que legal, né? Pois é. Bom dia, senhor. Eu tô com o secretário aí, tá, ele já tá chegando aí, o secretário Isaac. Aqui é o cemitério novo, né? Ah, tá, obrigado, bom dia. Pois é, olha só que legal. Aqui dá pra enterrar quantas pessoas aqui? 20 mil, 50 mil, 100 mil. Bom dia, senhor. Bom dia. Tem muito trabalho aí, né? Sim. Eu tô ali com o secretário Zé, que daqui a pouco ele vai chegar aí, que ele me deixou ali na esquina. Olha pra cá, senhor, só pra registrar aqui o senhor. Pois é, obrigado. Qual é o teu nome, senhor? José. José, o senhor nasceu aqui em Mucambo? Na Brasília. Ah, pá, é candango, né, que fala, né? Sim. O senhor tem quantos anos? 28. 38. 38, que legal. O senhor é casado, tem filho? Tenho sim. O seu trabalho é aposentado? Desculpa, trabalha aqui na obra, né? Que legal. Como é que é teu nome, então?
José Roberto. Obrigado, hein, José Roberto. Desculpa atrapalhar. O secretário tá chegando lá. Opa, eu tô até entrevistando aqui vocês. Obrigado, hein. Desculpa aí que tá chovendo, né? Aí já daqui a pouco vai atrapalhar teu trabalho. Olha só que legal, né? Pois é. Tem aqui até o, como é que chama, o rádio, né, que eles colocaram aqui. Eu tô ouvindo uma musiquinha aí. Olha só, vai ter gaveta também. Você quer morrer, você quer ser engavetado? Olha só como é que tá isso aqui. O muro já tá pronto, hein, olha só. Caramba, dá pra enterrar quantos aqui? 20 mil, 50 mil? Mas aí como é que os católicos vão fazer com a procissão atrás do carro, né? Vai fazer uma homenagem aí, como é que faz? E aí, geralmente, né, eles vão atrás do carro da funerária. Aliás, o senhor aqui, o senhor Luciano, né? Da funerária União, ele falou, Eric, há mais de 20 anos que eu enterro gente, né? Eu nunca vi ninguém voltar. É porque você é kardecista, você acredita em reencarnação. Se nasce mais que morre... da onde vem tanto espírito? Deve estar um quebra-pau lá em cima. Eu que vou reencarnar, não sou eu. Tem essas coisas, né? Você que é hinduísta, muçulmano, católico, crente, você que tem a tua religião, aí como é que fica, né? Cada um tem a crença, né? Você que é kardecista. Olha só, aqui é fantástico, hein? Olha só, as gavetas, né? Gavetas. Olha só, gavetas grandes, grossas, né? Olha só, né? Largas, né? Pois é, já vi gavetas pequenininhas pra enfiar o caixão aqui. Aqui tá bom, né? Esse tamanho aí. Pois é que eu não entendo muito aí, que eu não sou coveiro. Mas, pois é, olha só. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19? Por que que não são 20? Aqui, então, 20. Aqui dentro tem umas 80 gavetas aqui, né? Pois é, você quer ser engavetado aqui? Eu quero ser cremado. Aliás, teria que... a minha opinião, meu pai foi cremado em São Paulo, a minha mãe foi cremada no Rio de Janeiro. A minha opinião é que tem que ter um crematório aqui em Mucambo, né? É porque a carne não vale nada. Acabou, joga fora, a larva come, a formiga, o cachorro, o mato, como é que é? Entra em decomposição. Então você pode, no caso, como eu tô falando pra você, ser cremado, né? Pega a tua cinza e joga no mar, joga na montanha, joga, guarda num potezinho, né? Olha só, aqui tem mais, ó. Aqui tem o cemitério, né? Olha só que legal, um muro. Aliás, um muro bastante grande aqui, né? Aí aqui tem, ó, cemitério de Mucambo. É o cemitério novo, né? Porque aquele lá do centro, da sede, né, já tá completamente lotado. Aliás, ali tem uma coisa interessante, que não teve um projeto, então não tem uma sequência assim natural da matemática, da engenharia, né? Vão colocando, como é que chama? Vão colocando os corpos, os caixões lá, de qualquer jeito, né? Lá nos túmulos. Olha só que legal. Pois é, LTV tá mostrando aqui pra você. Cadê o meu papel, meu roteiro? Eu vou procurar aqui. Aliás, o secretário tá ali, ó. Eu vou aproveitar. Tá aqui o roteiro, ó. Eu amassei. Deixa eu ir mostrando aqui enquanto eu vou lendo aqui. Eu vou repetir aqui pra vocês, então. LTV vai dando aqui a notícia que eu peguei no Google, né? Nós somos 8 bilhões de habitantes aqui, aqui no planeta Terra. Já existiram 108 bilhões. Viemos dos Homo sapiens, né? A linhagem. Por ano, 1 milhão e 800 mil morrem. Morrem 1 milhão e 800 mil, hein? E nascem 2 milhões e 700 mil. Quer dizer, como eu falei, morrem mais do que... Como é que é? Nasce mais do que morre, né? Pois é, olha só, Diego, morremos de causas naturais, do coração. Aliás, o coração mata bastante, hein? De epidemias, né? Covid, febre amarela, etc. De desastres naturais. Desastre, né? O automóvel que bate, a moto que cai, essas coisas, né? Pois é, suicídio, câncer, fome, acidente. Pois é, envenenamento, assassinato, guerra. Guerra que tá tendo na Ucrânia, né? Volodymyr Zelensky com Vladimir Putin. Desastres naturais. 60 mil morreram agora num terremoto da Síria, né? Negócio é sério, hein? Causas naturais. Pois é, a gente vai morrer, né? Você tá vivo? Eu tô vivo. Epa, olha só. O novo cemitério de Mucambo tá aqui, ó. Ali tem as gavetas, né? Como eu mostrei pra vocês, ó. Pois é, você vai querer ser engavetado aí? Quanto que custa? Vai ter que pagar na prestação? Como é que é? Pois, senhor, por favor, pode me dizer aqui qual é a localidade? Alto do Cristo. Alto do Cristo? Bairro Alto do Cristo. Ah, tá aqui. Aqui é o que é? Cemitério? Cemitério. E já tem nome cemitério?
Ainda não, é público e privado. Ah, é uma conjugação, né? E vai ser inaugurado quando? Previsão não, era. Não tem previsão, né? Pois é, estou aqui com o meu amigo secretário. Secretário de quê mesmo, senhor? Comércio e desenvolvimento. Opa, desenvolvimento. Tá desenvolvendo o Mucama, né? Pois é, legal. Obrigado, hein? Pois é, obrigado aí, seu Isaac. Obrigado pela carona aí. Eric TV pra você, um beijo. Ele tá aqui, né, conversando com um colega dele aqui no trabalho aqui. Eric TV pra você, um beijão pra todos vocês. Não para não, né, Mucama? Alô, prefeito Canarinho, um beijão. Te amo, hein? Aqui, ó, prefeito. Aqui não para não, né?